sinais que traduzem o conteúdo explicado pelas professoras e olhos atentos às aulas. Há 64 anos, o Centro Municipal de Atendimento aos Surdos, o Tarso de Coimbra, trabalha com a língua de sinais. A escola atende mais de 28 alunos que estão matriculados e frequentam o local no contraturno da rede regular. A língua de sinais, ela é importante para o surdo porque é através dela que ele se expressa, que ele comunica, que ele interage, e também para o desenvolvimento cognitivo. E a língua de sinais, ela traz um ganho na formação do sujeito. Ela é a língua, uma língua natural. E em Poços, a gente tem a Tarso de Coimbra, que foi fundada em 1959 e até hoje vem prestando esse serviço para as pessoas surdas. As crianças chegam aqui sem um conhecimento da língua de sinais. E aqui, com a Gilmara, a professora surda, ela vai aprender a língua de sinais, que é uma língua que tem a sua regra, a sua estrutura própria. E também aprender a língua portuguesa como segunda língua, na modalidade escrita. A língua brasileira de sinais é parte importantíssima da nossa sociedade. Segundo dados do IBGE, mais de 10 milhões de pessoas possuem problemas relacionados à surdez, o que representa 5% do total da população brasileira. A Gilmara é professora aqui no centro há mais de 20 anos, ajudando na formação de diversos alunos, e conta as dificuldades vivenciadas. Eu surda, as dificuldades são que no passado não tinha comunicação em sinais, nada, era muito difícil. Tinha pouca oralização, a família forçava a gente a oralizar e eles não conheciam sinais. Depois começou sinais. Deveria ser obrigatório, por lei. Hoje está comemorando o Dia Nacional da Libras. Então, na escola, se colocasse, na faculdade, tudo fosse obrigatório aprender, tivesse curso de sinais. Para que essas dificuldades acabem e os surdos tenham mais autonomia, o dia 24 de abril foi instituído como Dia Nacional de Libras. Em 2002, a Lei 10.436 reconheceu a língua brasileira de sinais como meio legal de comunicação e expressão. Em Poços de Caldas, o Legislativo tem lutado para a inclusão dessas pessoas. No ano passado, nós fizemos a contratação, ainda na gestão do ex-presidente Marcelo Leitor, para que nós pudéssemos ter mais esse ganho aqui para a Câmara Municipal, a Casa do Povo. Nós temos que aí trabalhar sempre a inclusão e comunicar com todas as pessoas do município. Então, dessa forma, nós fizemos o processo, a empresa vencedora assumiu no semestre passado, e agora nós ampliamos uma necessidade vista aí pelas pessoas que estavam já utilizando desses intérpretes, para que nós pudéssemos também ampliar para todos os eventos aqui transmitidos da Câmara Municipal, não só nas nossas sessões, nas nossas audiências públicas, mas também nas nossas comissões, nas sessões comemorativas, enfim. Então agora nós estamos 100% aí com os intérpretes de Libras nos nossos eventos aqui na Câmara Municipal. O intérprete de Libras surdo Lucas Roberto explica que luta diariamente pelos seus direitos. Com a adoção de um intérprete na Câmara, ele conseguiu participar de uma audiência pública, mas relata que ainda falta muito para uma vivência inclusiva na sociedade. Então, já há bastante tempo que a comunidade surda aqui de Poços não estava se movimentando, eles ficavam em casa, não passeavam. E a gente tem o direito de passear, de participar das atividades da cidade. Então, eu iniciei um trabalho junto com a comunidade surda, convidando os surdos para que a gente buscasse os nossos direitos, que a gente lutasse para conseguir acessibilidade. E é assim que eu tenho feito. A acessibilidade é muito importante e a Câmara ela tem dado um excelente exemplo nisso, Então, todas as audiências, as sessões têm tradução de Libras e o surdo tem conseguido participar. O intérprete Rafael começou na profissão após ver as dificuldades que seus amigos enfrentavam. Hoje, é ele quem faz as interpretações das audiências públicas de Poços e conta a importância de dar acessibilidade às pessoas com deficiência auditiva. Hoje, aqui em Poços mesmo, muito difícil a gente ver um evento acessível, Palestras, cursos, treinamentos, dificilmente tem acessibilidade, são poucas coisas que tem. Então as pessoas elas precisam reconhecer a importância disso para a comunidade surda também participar. Aqui em Poços a gente está com a empresa há um pouquinho mais de um ano e a gente já conseguiu algumas coisas muito importantes. A gente conseguiu colocar intérprete de Libras no circo que visitou aqui em Poços, A gente conseguiu colocar intérprete de Libras no show do Gustavo Lima, né? Então, os surdos, eles têm esse direito de se divertir, de passear com a família, de se comunicar e de participar com igualdade, como todas as outras pessoas, né?